Hoje você vai aprender a fazer uma multiplicação de sabonete que, com duas barras, você vai conseguir fazer 10, tá? Do mesmo peso dessas barras. Então já curta o vídeo, compartilhe com seus amigos e se você tá chegando agora, já se inscreva, ative o sininho pra não perder nenhuma novidade toda vez que tiver vídeo novo. Então, bora para a receita de hoje. Bom, gente, nessa receita vamos fazer algo novo, tá? Vamos misturar dois tipos de sabonete, tá? Não vamos usar a mesma marca. Um é o Febo Azul. Fresco da manhã. Esse é um sabão glicerinado, tá? O febre glicerinado. Muita gente não gosta de fazer ou juntar ou nunca fizeram. Hoje vou juntar tanto glicerinado quanto cremoso e vocês vão ver que vai dar certo do mesmo jeito. Se quiser fazer só com glicerinado, pode fazer. Se quiser fazer os dois só de cremoso, também pode fazer. Vai dar super certo, tá? Mas eu fiz essa misturinha do glicerinado com cremoso pra desmistificar o que muita gente fala, que não dá certo se você misturar os dois. E aqui eu vou mostrar para vocês que dá assim. Bom, gente, eu ralei muito bem o febo, tá? Agora eu peguei aqui. O segundo eu vou usar o Francis Sedução, tá? Lírio. A mistura desses dois ficou um cheiro maravilhoso, mas também não impede vocês de colocarem o cheirinho que vocês quiserem, tá? Se você quiser colocar uma essência ou mais um corante, pode colocar que vai dar certo, não tem problema algum, tá? Rala muito bem no ralador e vamos levar para a panela. Atenção, tá? Presta bastante atenção, não pula o vídeo. Porque é bastante importante você prestar atenção em todos os detalhes, até mesmo para não ocorrer nenhum acidente aí com você. Você vai pegar esse sabão, vai ralar ele todo. Quanto mais ralado, melhor, porque ele vai derreter mais rápido. Depois que você ralar, você vai adicionar 400 ml de água em temperatura ambiente e vai levar o fogo baixo ou em banho Maria, fogo baixo que eu falo não é fogo baixo do seu fogão, é quase você desligando ele, tá? Que é um baixo mais baixo do que o baixo do seu fogão, entendeu? Por exemplo, tu tá lá com o seu fogão ligado, você ligou o fogo, ele fica no alto. Aí se você baixar o fogo até o final, ele vai ficar no baixo. Agora se você voltar ele para desligar um pouco antes dele desligar, ele vai ficar uma chama bem baixa uma chama bem baixinha. Essa chama aí que vocês têm que deixar para derreter esse sabão. Esse é o truque para quem não quiser levar em banho-maria. Bernardo, tem que ser panela inox? Gente, para essa receita aí, pode ser qualquer panela, porque não leva nada que vai agredir suas panelas. Tá? porque esses sabonetes aí não tem soda não tem nada que a gente vai colocar que pode corroer as panelas então faz tranquilo com qualquer panela tá depois ficou com cheiro de sabão assim um cheiro de sabão de sabonete pega um pouco de vinagre com bicarbonato deixa de molho lá dá uma esquentadinha que sai o cheiro tá aí a live parou na hora na hora que eu coloquei 400 ml de água em temperatura ambiente. Acabou travando e não saiu na gravação. Mas agora, essa panela, além de ter o sabão glicerinado Febo e o sabão Francis, que é o cremoso tem três colheres de sopa de açúcar, açúcar refinado. Se for cristal também pode usar, porque a gente vai esquentar ele vai derreter de qualquer forma. Agora não tem mistério, tá gente? É só você misturar no fogo baixo e ele vai derreter. Não para de misturar até que ele derreta por completo. Primeiro o que vai derreter vai ser o glicerinado, o febo, porque o febo é glicerinado, então ele é mais fácil de ser derretido. O que vai demorar mais para derreter vai ser o cremoso, que é aquele sabão branco francês mais duro. Ele sim vai demorar para derreter. Então, fogo baixinho, vai misturando muito bem. Quando você vê que não tem mais gruminho nenhum do branco, aí sim já está ótimo. Depois de tudo bem derretido desliga o fogo, coloca 100 ml de álcool 70% ou 46 ou 90 ou o álcool de cereais e mistura. Lembrando, qualquer manuseio de álcool, você tira do fogo ainda mais se você estiver usando fogo de chama, tá? Eu fiz direto porque o meu fogão é de indução, então não tem perigo, tá? Desliguei ele, ele não vai ter reação nenhuma com o álcool. Beleza? Aí por último, o que eu fiz? Borrifei um pouco de álcool por cima para tirar a espuma. Agora eu peguei minhas formas, tá? Que tem a mesma gramatura do Francis, que é 80 gramas. E estou passando aqui para essas forminhas. O molde de flor, que está ali no começo do vídeo, também tem praticamente a mesma gramatura. Lembrando que quem quiser comprar essas formas que eu uso, vou deixar na descrição aqui o lugar onde eu pego essas formas, tá? Entrega para todo o Brasil e se você usar o cupom Bernardo 10, você ainda ganha 10% de desconto. Então corre lá para garantir esse desconto e melhor, pagando no Pix, você ainda recebe mais cinco por de desconto. Então corre e aproveite. Agora Tô acabando de passar aqui para todas as forminhas. Vou borrifar mais algo por cima para tirar toda a espuma e esperar endurecer. Endureceu por cima, você vai tirar da forma e vai deixar ele acabar de endurecer sem a forma, tá? Porque ele precisa dar uma secada legal para ficar durinho. Show! Olha que show de bola essa receita, gente. De duas barras de sabão, a gente faz 10 e olha a economia. Para você colocar aí na sua pia, pra lavar uma mão, até mesmo pra tomar banho, gente. Maravilhoso! Não tem receita melhor do que essa, vocês podem ter certeza. Ah, e outra coisa que eu vou falar aqui com vocês, tá? Quem gostou do vídeo, curta, comente, compartilhe, que isso ajuda muito o canal a crescer. E vocês sabem que o YouTube não está entregando os vídeos direito. Então, sempre verifica se o seu sininho está ativado, se você está inscrito no canal, porque tem acontecido de algumas pessoas me relatarem que está sumindo o sininho ou que parou de seguir sozinho. Então, fiquem atentos a isso. E olha o de florzinha, gente, que lindo que ele tá! tá Vendo? Desenformou, deixa mais umas horinhas assim, ele acabar de secar por cima, aí ele vai ficar perfeito, sequinho para você poder usar ou embalar para vender. Gente, não esqueça de curtir o vídeo, nem que seja um coração para dar um engajamento nesse vídeo e curta, tá? Não esqueça de curtir, porque é muito importante também, senão o YouTube para de entregar para vocês os vídeos. Vou ficando por aqui, espero que tenham gostado. Vou mostrar o resultado final agora. Olha isso aqui. Olha que maravilha, gente. Que lindos. Então, vou ficando por aqui. Um super beijo. E até a próxima. Tchau, tchau.